Miss Simpatia. E a gente sabe que essas meninas são... A menina, a Miss Simpatia, é escolhida pelas meninas que estão desfilando, as suas amigas. A Miss Simpatia, a primeira princesa e a segunda princesa. Agora será anunciada a nossa rainha da Expo 2011. É com muito orgulho, com muita alegria, que eu anuncio: a rainha escolhida foi. Posso anunciar, prefeito? Tenho sua autorização. Teremos durante a 11ª Expo Paraguaçu a rainha escolhida desta noite, Fernanda Aline Zucconi. Recebe a sua, o seu chapéu, o seu DVD. Chapéu da Agrocampo. DVD com todas as imagens do concurso e o seu prêmio de R$ 1.000 pela sua participação e conquista. Thank you.
Patos, que ganhou a primeira princesa. Está aqui ao meu lado a mãe da Lana. Carla, como que foi para você aí esse título para a filha? Ai, foi muita alegria, muita emoção. Nós estamos muito felizes com a conquista da Lana, com esse título. Ela merece, é um amor de menino, um amor de filha. Ela é linda, não só exteriormente, mas interiormente também. Então, assim, foi muito merecido e eu peço que Deus abençoe a vida dela cada dia mais. Eu quero deixar um grande beijo para ela e dizer que ela merece tudo, tudo, tudo de bom. Também ao meu lado está aqui a Fabiane, irmã da Fernanda, que ganhou como rainha. Fabiane, fala pra gente, como que é essa rainha aí em casa? É muito legal? Sim, muito simpática, muito dedicada, uma super irmã. Merecidíssimo prêmio. Você acha que ela vai levar de verdade o nome pra cidade? Vai conseguir carregar esse título? Sim, com certeza. Muito obrigado, Fabiane. Nós continuamos correndo atrás das famílias das meninas que ganharam. Ao meu lado está a irmã da Fran. Qual é o seu nome? Marcele. Marcele, o que é esse título de segunda princesa para Franciele? Ah, eu acredito que ela esteja muito feliz, porque era um título que ela almejava, ela gostaria de ficar entre as quatro, né? E ela está muito feliz, a gente percebeu, foi um título bem, né, bem premiado. E a gente tem certeza que ela vai fazer um belo reinado aí para esse ano. Comigo agora estão as vencedoras aí da Grande Expo, a rainha, a segunda princesa e a primeira princesa, Lana, Franciele e Fernanda. Tão contente com o título? Nossa, é muito gratificante. Nossa. Como que é representar Paraguaçu agora? Nossa, agora vai ser muito bom. Nossa. Fran, tá feliz com tudo isso? Muito feliz e muito surpresa, principalmente, não esperava. Como que foi a correria de tudo isso? Muita correria, muito trabalho, faculdade, ensaio, tudo. Valeu, Lana, conversei com a sua mãe, ela tá muito feliz, muito assim com o título. Ela é uma mãe assim que sempre te apoia nas coisas? Ah, ela é a melhor mãe do mundo. Igual ela, não tem igual. Tá uma euforia do pessoal aqui agora, não tem como, nem como conversar, gente. Mas as candidatas venceram aí, estão todas felizes, né, Fernanda? E agora, como que é? Vai continuar falando de Paraguaçu? Com certeza. Nossa, Muito obrigado. Thank you.